Olá, meu povo, muito obrigado por estar aqui mais uma vez. PEC da reforma aprovada na primeira sessão plenária do Senado, 56 a 19. Vai ter mais uma sessão plenária, mas a gente sabe que é apenas burocracia, mera formalidade. A reforma da Previdência hoje é uma realidade. Essa reforma da Previdência não é a melhor de todas, não é desejada pela sociedade brasileira, mas foi o que eles aprovaram, foi o que eles quiseram. Não foi o que a sociedade brasileira quis, até porque a sociedade brasileira está totalmente alienada com relação ao conteúdo jurídico dessa reforma, e quem está aqui comigo sabe do que eu estou falando. Só para você ter uma ideia, pensão por morte é 50% para o cônjuge sobrevivente, 10% para cada dependente. Caso esse dependente atinja a maioridade ou venha a falecer, a cônjuge sobrevivente continua com 50%. A aposentadoria especial, que antigamente era você está naquela atividade ali, naquela exposição a agentes químicos, físicos e biológicos por 15, 20 ou 25 anos, vai ter agora uma idade mínima cumulativa. Além desse tempo em condições especiais, expostos a agentes nocivos, químicos, físicos ou biológicos, você também terá que ter uma idade mínima de 56, 58, 60 anos. É cumulativo. Aposentadoria por tempo de contribuição acabou, agora apenas aposentadoria por idade. É essa a realidade. 65 anos homem e 62 mulher. Tempo de contribuição para a mulher são 15 anos. E tempo mínimo de contribuição para o homem, 20 anos. Ok? Essa é uma realidade. Aposentadoria rural também tem agora restrições e vai ter também o sistema contributivo. Vai ter que contribuir, certo? Olha, é uma realidade. E a cada ano que se passa, a cada legislatura, a cada eleição que passa, a gente vê que essa é a realidade do nosso país. Estamos aí há 35 anos com a nova Constituição, estamos aí há mais de quase 200 anos aí em um processo democrático, de movimentações sociais, mas nada até agora. A grande questão é que a sociedade tem que agir. A sociedade tem que cortar aonde eles não querem cortar. E aonde só nós podemos agir é reduzindo, pedindo que seja cortado pela metade esses cargos políticos. Eu pensei nessa frase, é o seguinte: a esperança não está neles, está em nós. Só para você ter uma ideia, como está hoje essa questão da distribuição dos cargos políticos. Temos hoje 5.570 municípios, são aproximadamente, mais ou menos aí, gente, 50 mil vereadores. Agora você pensa, 50 mil vereadores com gabinete, verba de gabinete, com assessores, com transporte, com alimentação, com moradia, com paletó, imagina isso. Mais de 50 mil vereadores inviabiliza qualquer município. Inviabiliza, a realidade é essa. São 26 estados e um distrito federal. Nós temos aí quase aproximadamente 2 mil deputados estaduais e distritais somados. 2 mil deputados, mais uma vez, verba de gabinete, carro blindado, assessores, verba para alimentação, auxílio moradia, auxílio terno, auxílio mudança, tudo isso. Temos 513 deputados com os mesmos benefícios e com maiores ainda, porque cada deputado custa para os cofres públicos aproximadamente 3 a 4 milhões de reais por ano, e cada senador custa aproximadamente 30 milhões de reais por ano. Só que temos 81 senadores para mandatos de 8 anos. Na última legislatura, na última eleição de 2018, elegemos 2 senadores por estados. E agora, na próxima eleição, elegeremos um senador, porque são 3 senadores por estado. Então, qual é a meta da nossa PEC da metade? É termos metade desses vereadores, metade dos deputados estaduais. Só para você ter uma ideia, no Rio de Janeiro são 70 deputados estaduais, metade dos deputados federais e um senador por estado. Essa é a nossa proposta com a PEC da metade. Vamos juntos construir uma realidade. E pensa o seguinte: isso só poderá partir de nós. Os políticos não vão propor uma emenda à Constituição nesse contexto, Giovanni, mas são eles que votam. Podemos agir, podemos juntos, podemos ter força suficiente para buscarmos isso. E aí
A nossa intenção é fazer essas folhas de assinaturas, juntarmos tudo isso, 20, 30, 40, 50 milhões de assinaturas, entregarmos isso para o presidente, para o Congresso e forçar para que essa realidade possa acontecer. É esse o nosso sonho. E toda a realidade começou com um sonho, né? Toda grande caminhada começa com um pequeno passo. E isso a gente pode fazer. Agora, aguarde o seguinte, isso não é político. Isso não é política, isso é cidadania. O que a gente está tentando exercer aqui é cidadania. E pensa o seguinte, essa proposta nunca vai aparecer, esse tema, esse debate nunca vai aparecer no nosso contexto político, porque eles nunca vão propor um debate sobre isso. Então, cabe a nós criarmos e construirmos esse debate. É possível e é tecnicamente viável diminuirmos o número de vereadores por município, o número de deputados estaduais, metade dos deputados federais e um senador por estado. Isso é extremamente possível. Giovanni, espaço vago, deixa lá para a sociedade ocupar quando for fiscalizar, quando for acompanhar os processos e as sessões legislativas. Espero ter colaborado, gostaria muito que você compartilhasse, divulgasse e se engajasse nessa causa conosco. Vou fazer aqui uma sequência de vídeos explicando toda a realidade do processo legislativo municipal, estadual e federal e onde estão constitucionalmente dispostos a regulamentação para o número de vereadores, deputados e senadores. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau!